localizada na sexta-feira à tarde, a caminhonete furtada durante a festa do Bom Jesus em Bonito de Minas. O dono do veículo voltou à TV para agradecer. Graças a Deus, fui localizada 11 de ontem, certo? Aqui no bairro, diz que foi no bairro Alvorada, certo? Me parece que eu ainda não recebi a caminhoneta, mas está no pátio, estou correndo atrás da liberação para mim ir embora. E eu fiquei sabendo por o seguinte: tem um borracheiro lá pertinho, eu fui calibrar o pneu do carro da minha filha. O borracheiro viu, ele conhece muito a caminhonete, viu a hora que o guincho chegou lá, certo? Descarregando a caminhonete. Aí ele passou para mim, eu já fui direto na Polícia Militar. Aí me deu lá o papel, encaminhei a Polícia Civil e agora estou aguardando que eu aguardasse aí uns 5 ou 6 dias. Eu tenho 10 dias para resolver o problema. Então o que é que aconteceu? A pessoa que pegou a caminhonete lá, como é que foi? Você acha que você pegou só para vir embora? Tudo indica que pegou só para vir embora, porque acho que deu sono, não sei, deve ter ido de carona, não sei, e deu vontade de vir embora, pegou ela lá. E não foi assim que Deus ajudou, que ele abandonou ela lá, e a polícia foi lá e resgatou ela, e sumiu algumas coisas, algumas besteiras, mas a caminhoneta parece que está perfeita. Sabendo que ela está perfeita, e como é que está o sentimento, senhor, saber que o seu bem está ali? Muito feliz da vida, muito, muito, meio feliz da vida. Agradeço os amigos, principalmente a Polícia Militar, a Polícia Civil, por essa força que nos deu, por essa experiência, essa inteligência, e... Desgatando, de modo geral, estou muito feliz de ter encontrado minha caminhonete.